Filipinas versus Brasil. Por que que tem tanto filipino pelo mundo afora e tão pouquinho de brasileiro? A resposta é simples. Muito, muito, muito simples. Nível de inglês. Aconteceu um milagre. Um milagre. De repente foi todo mundo embora. Todo mundo. Olha que legal essas casinhas aqui para você vir e jantar do lado de fora. Elas têm ar-condicionado, então você fica numa boa ali dentro e janta. E meu quarto tá ali, em algum lugar desse hotel aqui. E aqui é o campo de golfe. Tudo verdinho, só que não dá para ver da posição que eu tô aqui. Então vamos conversar rapidinho das Filipinas. Eu espero que a música de fundo aqui não trave depois o meu vídeo no YouTube. Acho que não dá nem para escutar direito, né? Então vamos embora. Vamos comparar alguns números aqui, ó. Nas Filipinas, nas milhares de ilhas que existem por aqui, moram aproximadamente 109 milhões de pessoas. Enquanto no Brasil, nós temos 212 milhões de pessoas, ou seja, praticamente o dobro, né? Nas cidades maiores aqui, que seriam Manila e Clark, nós temos 1,2 milhões de pessoas em Clark e 2 milhões de pessoas em Manila. Se a gente comparar isso com São Paulo, por exemplo, na cidade de São Paulo a gente tem 12 milhões, ou seja, 10 vezes mais pessoas em São Paulo do que na maior cidade aqui, que é Manila. No Índice Mundial de Segurança, tá? Ou seja, o quanto que é seguro o país que você vive, aí existem dois rankings. Você acredita que o Brasil está em 7º lugar em termos de segurança mundial quando se trata de guerra? Pois é, então a chance do Brasil ter guerra é praticamente zero. Olha que legal isso, né? Até que enfim, uma marca boa para o Brasil. Yeah! Será que ninguém quer invadir o Brasil? Mas aí existe o segundo índice, que é o de criminalidade, segurança pública e tudo mais, onde o Brasil vai muito, mas muito mal. Estamos no 128º lugar, 128 no ranking mundial. Isso é bem ruim, bem ruim. Quantos que tem no ranking? Peraí. Tem apenas 163 países no ranking. Então, assim, o Brasil tá mal em termos de segurança pública. Mas as Filipinas estão apenas uma posição na frente. Estão no 127º lugar. Então, assim, podemos dizer que é grande coisa também a segurança pública aqui. Mas exatamente por isso que existem tantos expatriados filipinos. Por que que as pessoas querem sair de onde elas nasceram, cresceram, têm família e tudo mais? Porque não tá legal. Salário não é bom, segurança não é boa, saúde pública não é boa. Ou seja, é o mesmo retrato que a gente tem no Brasil, existe aqui nas Filipinas. Uma diferença social muito grande, o que provoca a insegurança, porque as pessoas acabam roubando, porque o salário que elas ganham não é o suficiente, talvez nem para sobreviver. Então, às vezes, elas não têm outra saída a não ser ir para o lado da criminalidade, que acaba sendo mais lucrativo do que um emprego. Esse é o problema. Aí vem a questão agora. Por que que existem 12 milhões de expatriados filipinos e apenas 2 milhões de expatriados brasileiros? A resposta é muito simples, mas muito, muito. Quer saber? O idioma. 95% da população filipina fala o inglês. Enquanto no Brasil, nós temos a triste marca de 5% da nossa população fala inglês. Então, você imagina aqui que ilhas completamente isoladas e remotas, as pessoas falam inglês fluente. Enquanto no Brasil, uma cidade como São Paulo, quase ninguém fala. E por que que isso acontece? Ensino. O ensino aqui nas Filipinas, depois da colonização espanhola, veio a colonização americana. E os americanos instituíram um sistema de ensino onde o inglês era mandatório. Então, graças a essa
ocupação americana, que com certeza não foi boa para a população aqui, mas existe um esquema escolar que obriga as pessoas a falar o inglês fluentemente. No Brasil, no nosso ensino público ou até privado, o que as pessoas aprendem em termos de inglês é menos do que o básico. Eu desafio uma pessoa a sair somente da escola e conseguir se virar em inglês nos Estados Unidos ou na Inglaterra. Você não consegue. É triste. Teve uma vez no programa do Faustão, uma dupla sertaneja, eu acho que era Chitãozinho e Chororó, eu acho. E eles comentaram que eles foram para os Estados Unidos fazer um show e decidiram comer um sanduíche. Eles contaram que chegaram lá e perguntaram assim: tem burger? E a mulher, aham. E tem coke? Aham. E aí, de repente, eles pagaram a conta, acharam caro pra caramba, né? Quando veio o pedido, vieram 10 hambúrgueres e 10 refrigerantes. Então, é a falta do inglês da população brasileira. E isso impede muitos de fazer a expatriação, porque sem o idioma é muito difícil você conseguir um emprego. E sem emprego, como é que você vai sobreviver no exterior? Não tem como. Você tem que render alguma coisa para você poder alugar, comer e tal, né? Tá passando um trem aqui perto. Então, qual que é o segredo para você poder fazer uma expatriação fantástica que dá certo? Te conto já. E se você está gostando do conteúdo até aqui, não deixe de dar o seu like. Deixe os seus comentários e se inscreva no canal, marcando o sininho de notificação. Considere ser um Patreon e dar o seu suporte a este canal. É com a sua ajuda que este canal pode existir e trazer matérias melhores a cada dia. O link está na descrição. Juntos, podemos fazer a vida ser muito melhor. Pronto! Agora você já sabe que você tem que dar o seu like, tem que deixar o comentário. Seja um Patreon para ter uma conversa direta, tete a tete comigo uma vez por mês. E ajuda esse canal a crescer, porque afinal de contas, tudo isso aqui... O trem está chegando mais perto. Tudo isso aqui custa dinheiro para a gente criar. Né? A gente tem uma equipe aqui atrás que edita os vídeos, que procura por matérias, né? Então não é simplesmente chegar e gravar, não. Existe um estudo, existe preparação, existe tudo. Meu make-up. Mas então, vamos lá. O que precisa para ter uma expatriação perfeita? Se você quer saber, tem aqui o e-book gratuito para você dar uma olhada, não é? E basta você escanear esse QR Code ou aqui embaixo do vídeo tem o link para você clicar também. Aí você já vai ver os primeiros passos mais importantes para você fazer sua expatriação. A outra coisa que você tem que ter é preparação. Se você não se preparar, o negócio não vai dar certo. Pode até dar de sorte, não é? Mas geralmente não dá certo. Então o que você tem que fazer? Se preparar. Primeira coisa, estudar o idioma. A gente tem no curso Cidadão do Mundo a parceria com a Atênio, que te dá um desconto maravilhoso e que com esse desconto você já recupera duas vezes o valor do seu investimento no curso. Pronto. Aí, segunda coisa, procurar emprego. Como que você procura emprego? Tem que ter um currículo legal, tem que saber onde procurar o curso Cidadão do Mundo. QR Code aqui para você comprar o curso Cidadão do Mundo. Gente, é mais barato que uma pizza por mês. Pelo amor de Deus! Se você está afim de sair, faça a coisa direito, se prepara aqui, ó. A gente não ganha nada com isso. Isso aí não cobre nem os custos da criação do curso, tá? A gente está fazendo isso para você. Para você. Currículo. Saber onde procurar emprego. Saber como se comportar na entrevista. E isso tudo só é possível com o idioma do país onde você vai trabalhar. Então, fica aqui a minha dica, gente. Não faça as coisas pelas coxas, que tem tanta gente que se ferra, que cai em escravidão, em trabalho forçado, em prostituição. Então, não faz isso, gente. Faz o negócio direitinho, se informa, estuda, se prepare. E o mais importante, se eu não falei isso aqui, o idioma. Saiba falar o idioma. Engraçado ali agora. Eu fui tentar abrir a porta da academia e não consegui abrir.
Mas de jeito nenhum, tentei, e a porta não abria. Aí fui na menina da recepção, e os filipinos são baixinhos, né? Eles têm a estatura bem menor, e a menina toda magrinha, tal. Ah, não tem problema, a porta é meio complicada mesmo. Ele veio aqui, abriu a porta. Falei assim, é brincadeira, né? Eu tenho que malhar mais. Hidratado, tem que ficar, né? Água, já vou voar. Esse vídeo foi curtinho, mas se você quer saber mais sobre as Filipinas e tudo mais, a gente tem esse vídeo aqui em cima, ó, que é Trabalhar no Paraíso, que já fala tudo das Filipinas e onde conseguir emprego, se vale a pena, se não vale a pena, a gente compara salários e tal. Para terminar, o YouTube agora vai te oferecer dois vídeos, um que eu escolhi e outro que o próprio YouTube escolheu. Ambos os vídeos têm a ver com a vida de brasileiros fora do Brasil, ou seja, vida de expatriado. Então, não perde essa oportunidade, porque o conteúdo é gratuito. Obrigado pela sua audiência. Um grande abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.